Não precisa ser o aluno mais caxias em geografia para saber que o globo terrestre possui dois polos, um no sul e outro no norte, Antártica e Ártico. Mas o que você mais sabe sobre esses lugares, além do fato de serem os locais mais frios do planeta? Vou dar umas dicas. Um deles, Antártica, tem uma vasta quantidade de terra, além da água congelada, e com uma extensão bem ampla. Já o Ártico não é considerado um continente, e sim uma ilha, composta mais por águas congeladas ou por mínimas partes de terra, que na verdade são feitas de gelo ou de uma fina camada de terra. Por lá é possível notar a presença de um tipo de vegetação, a tundra. Resumindo, o Ártico é mar congelado, quase não existe terra por baixo. Já a Antártica é um continente coberto por gelo. Diante disso, as consequências do aumento de temperatura do planeta têm efeitos diferentes em cada um, em especial porque na região do Mar Ártico há uma conexão com outros países e maior facilidade de acesso à região, onde estima-se ter muita coisa interessante para gerar cifras. De acordo com o Serviço Geológico dos Estados Unidos, o Ártico pode abrigar cerca de 30% das reservas não descobertas de gás e 13% das de petróleo. Bom, se você tem o costume de acompanhar as notícias do mundo, deve ter visto que a Noruega é o país que mais explora petróleo no Ártico. Em 2018, o país concedeu 11 licenças de exploração do combustível fóssil e gás para empresas que atuam especialmente naquela região. Parece um mercado promissor e que tem muita gente de olho nele. Para te explicar de uma forma bem resumida, o grande problema dessa história é que o ecossistema ártico é muito sensível a poluentes e um derramamento de petróleo seria catastrófico. Ainda assim, esse risco não impede que sejam feitas diversas ações do tipo por lá. Também vale lembrar, as calotas polares são fundamentais para manter o equilíbrio do planeta Terra, o que requer cuidado para quem se aventurar a extrair o que quer que seja de lá. Além disso, os seres vivos da região, por uma imensa capacidade de sobreviver em climas extremos, não habitam qualquer outro lugar do mundo. Mas aqui vai uma curiosidade que você talvez não saiba e que já começa a diferenciar os dois polos. Legalmente, é permitido, com devidas condições, explorar o Ártico. Contudo, ninguém tem permissão de explorar a Antártica. Por quê? Eu sou Ivan Lima e vou te explicar isso agora. Olhar o mapa Monde e ver uma espessa camada de gelo representada nos polos da Terra chega a gelar até o coração. A primeira coisa que você precisa saber é que o Ártico é uma região onde a temperatura média do mês mais quente é menor que 10 graus Celsius. Eu disse mais quente, hein? De acordo com a história, no Polo Norte, também conhecido como o Ártico, desde 300 a.C., existem pessoas que habitam aquela região. Mesmo com essas temperaturas, tinha vizinhança. Certo. Mas o que isso tem a ver com a Antártica? Os dois são polos extremos, ou seja, estão em lados completamente opostos do planeta. Porém, o Ártico se desenvolveu muito mais perto do continente europeu, o que facilitou seu acesso e povoamento, mesmo que escasso. E já na Antártica, por causa das temperaturas muito, mas muito mais extremas, que giram por volta dos menos 30 graus e menos 65 graus Celsius, a permanência humana é quase impraticável. Fora que a Antártica é o continente mais frio do mundo, e está mais distante de outras regiões. Ela fica congelada praticamente por inteira, durante o ano todo. Apesar de possuir água do mar e água congelada em toda a sua superfície, a Antártica é considerada um continente deserto. O Tratado da Antártica O continente Antártico representa mais ou menos 10% da superfície do planeta. Não é à toa que as mudanças no clima do continente e do oceano Antártico podem afetar tanto o resto do planeta. E mesmo sendo o continente mais frio, mais alto e ventoso do planeta, também sabemos que é uma região rica em recursos marinhos e terrestres. A exemplo de diamantes, ouro e petróleo, além de abundância em animais marinhos. Como as baleias, que foram muito caçadas entre os séculos 19 e 20. Agora, deu para ver algumas semelhanças entre Ártico e Antártica, certo? Com o fim da Segunda Guerra Mundial, essas informações começaram a se espalhar. E, como já era de se esperar, num clima pós-guerra, as tensões sobre a região aumentaram. E, para resolver esse, entre tantos outros problemas, as maiores potências mundiais decidiram que o continente deveria ser de todo o mundo. Assim foi criado o Tratado da Antártica. Nele está escrito que o continente antártico deve ser um local exclusivo para a ciência e para a paz, sem intervenções militares, dirigido para a pesquisa e conservação de seu espaço. Toda a ideia desse documento era garantir. Que seja uma região para toda a humanidade. Por que ninguém tem permissão para explorar a Antártica? A partir desse tratado, começaram as importantes medidas ambientais como as convenções sobre proteção da fauna e flora locais, o estabelecimento de uma comissão para a preservação dos recursos marinhos vivos e, mais recentemente, da Comissão para a Proteção Ambiental. E, ao contrário do que possa parecer, os eventos relacionados à Antártica são muito mais frequentes do que se imagina. As reuniões do Tratado da Antártica acontecem todos os anos. Durante essas reuniões, são reavaliados todos os pontos associados ao tratado. O principal objetivo dessas reuniões: são reafirmar a dedicação e o compromisso dos países envolvidos na preservação da Antártica, como reserva natural, e sua importância na cooperação internacional. Geralmente, os assuntos que são discutidos durante essas reuniões focam nas consequências que podem ser causadas em todo o mundo pelas alterações climáticas na região. Além de promover a investigação científica e consolidar a cultura das colaborações internacionais, o Brasil assinou o Tratado da Antártica no dia 16 de maio de 1975, pelo então presidente Ernesto Geisel, de acordo com o decreto 75.963, de 11 de julho de 1975, reconhecendo, se de interesse de toda a humanidade, que a Antártida continue para sempre a ser utilizada exclusivamente para fins pacíficos e não se converta em cenário ou objeto de discórdias internacionais. Reconhecendo as importantes contribuições dos conhecimentos científicos logrados através da colaboração internacional na pesquisa científica realizada na Antártica, por que a Antártica não é dividida em países? O principal problema de povoamento da região é resultado da posição em latitudes extremas. Situação que faz com que aconteçam dois fenômenos incríveis: o inverno antártico, que é quando o continente fica de noite e extremamente frio durante seis meses, e o verão antártico, quando o continente fica totalmente de dia e com um clima menos severo durante os outros seis meses do ano. Além do frio extremo, desértico e perigoso, dá para imaginar que ninguém queira passar seis meses em total escuridão, ainda mais em um lugar desses. Outro ponto que dificulta a povoação do continente é que não existem fronteiras políticas, nem países próximos, apesar de existirem áreas que são, sim, responsabilidades de alguns países. Essa regionalização foi criada com base em critérios físicos. Dividindo a Antártica em a Antártica Ocidental, a menor, e a Antártica Oriental, maior e mais resistente ao derretimento das calotas polares. Assim como todo o mundo sofre com problemas climáticos, a Antártica não estaria de fora, principalmente a região ocidental. A poluição atmosférica é a principal causa do aquecimento global e do buraco na camada de ozônio. Fatores responsáveis pelo derretimento das calotas polares encabeçam a lista de causa, o que, por sua vez, aumentam o nível das águas do mar e refletem em grandes problemas em outros continentes, especialmente na oceania. Um efeito dominó que causa uma verdadeira avalanche de problemas. Então, para poder estudar os problemas ambientais e tantas outras coisas relacionadas ao continente menos populoso do mundo, Diversos países entraram em consenso e assinaram o tal Tratado da Antártica, no qual concluíram que o continente permaneceria intacto para fins pacíficos de pesquisa. Por isso, tantos países possuem bases científicas no Polo Sul, incluindo o Brasil, com a estação comandante Ferraz. Os problemas da Antártica. Como vimos ao longo de todo o vídeo, a Antártica é uma região isolada, que só pode ser estudada por um período de seis meses a cada ano, durante o verão antártico, já que na outra metade do ano, a região fica em completa escuridão e extremamente mais fria. E apesar de ser uma região relativamente pouco conhecida, agora já sabemos que existe uma grande possibilidade de ser rica em pedras preciosas e petróleo. Assim como é de sua fauna marítima. Porém, as condições mais extremas, distâncias geográficas e até questões políticas fazem com que o acordo dos países, firmado para preservar a Antártica, faça todo sentido. Agora, por que motivo as condições do Ártico são tão diferentes? Primeiramente, é preciso entender que, apesar da exploração no Ártico ser permitida, a região sofre tanto quanto a Antártica. Seu ecossistema sensível a pequenas alterações ambientais é extremamente preocupante e relevante. Contudo, Assim como o povoamento, a exploração de recursos e apropriação do território, até mesmo em razão da proximidade com alguns países, e pelas condições um pouco menos extremas, já havia tido seu início há muito tempo atrás. Como falamos, já tinha um pessoal por lá, por volta de séculos antes de Cristo. A região ainda gera disputa entre várias nações, como a Suécia, os Estados Unidos e até mesmo a Rússia. Que ocupa cerca da metade da região, e tem investido até mesmo em seu inusitado projeto chamado Iceberg, que será tema para o um novo vídeo. Então, aquela notícia que mencionamos no começo do vídeo é bastante preocupante. Não só por conta da região ser no Polo Norte, mas até que ponto chegaremos antes que seja tarde demais. Isso, se já não for. Para fechar esse vídeo, deixo com vocês um pequeno reforço. Apesar de sua abundância de recursos naturais e preciosos, a Antártica é um lugar onde ninguém pode explorar seus recursos naturais, por causa do acordo criado em 1959 e assinado por diversos países ao longo da história da humanidade até hoje o Tratado da Antártica. Isso quer dizer que, se existe um lugar no mundo onde a paz é obrigatória, ela se chama Antártica. Em contrapartida, o Ártico vira e mexe, está nos noticiários sendo pauta de disputas e interesses. O vídeo de hoje fica por aqui. Espero que tenham gostado, deixe seus comentários sobre o assunto e não se esqueçam de se inscrever no canal. Até mais!